blogueiro mais arretado da região do Mato Grande. Boa noite, meu amigo Jazão. Seja bem-vindo mais uma vez um programa Espaço Aberto, TV Metropolitano. Boa noite, Paulo Santana. Boa noite, os ouvintes e os telespectadores que nos acompanham aqui pela TV Metropolitana, canal 23.1. E dizer que é mais uma satisfação estar aqui para trazer as notícias da região do Mato Grande. E eu estive hoje na cidade de João Câmara, na sua cidade. Que vergonha! Que vergonha para os políticos dessa cidade. A favelinha do Fórum, 33 famílias vivendo num estado de miserabilidade, o povo sem assistência nenhuma. Cadê os vereadores dessa cidade? Só fazem gritar, feito um bocado de doido, não resolve o problema do povo. Agora, na época do voto, estão lá, ó, tudo querendo aparecer. Povo vivendo no estado de miserabilidade, eu vou mostrar aqui no programa Espaço Aberto. Paulo, é um prazer saber que você esteve aqui na região do Mato Grande e lá na favelinha. Infelizmente, desde, eu acho que já faz uns 2 anos que nós fazemos a cobertura ali na favelinha. E o prefeito, até o momento, já foi lá, já prometeu tijolo, prometeu cimento, prometeu areia. E até agora nada, você viu lá como é que está, já enviaram um projeto e o projeto foi rejeitado pela Procuradoria-Geral da Câmara, e até agora esse projeto não voltou mais à Câmara. Estão fazendo as adequações, colocaram lá uns meio fios, se eu não estou enganado, faz quase um mês que eu estive lá, não fui mais. Inclusive o ex-prefeito aqui da cidade, que manda aqui ainda, que a verdade é essa, que foi eleito um, mas quem manda é outro. A verdade é essa aqui em João Câmara. Não tem como esconder. Ele disse que isso era uma coisa de oposição, mostrar o que está acontecendo na favelinha. Paulo, você fala muito aí nos gritos dos miseráveis, não é isso, Paulo? E você pôde constatar nitidamente o que está acontecendo na favelinha. E desde quando dar voz ao povo é uma questão de ser oposição? Se fosse ser oposição, dar voz ao povo, Paulo, eu vou ser uma eterna oposição. Porque eu não vou me calar com as coisas que, na minha opinião, está errada. Você perguntou cadê os vereadores. Os vereadores é uma situação complicada. Eu postei uma matéria aí, Paulo, acho que você, não sei se você acompanhou, uma matéria de Cabedelo, toma lá da cá. O prefeito de Cabedelo é investigado por comprar apoio de vereadores. Aí eu fiz uma pergunta se em Baixa Verde tinha isso. Um secretário aqui de administração, que é professor, e faz muitos anos que ele não dá aula. E ele vive assim, aonde está o poder, ele está. E não dá aula, mas fica lá numa rádio, sempre defendendo, muitas vezes, o indefensável. Ou quem seja, essa matéria aqui, eu perguntei se em João Câmara existia isso, Paulo. Em João Câmara, agora eu vou dizer, secretário, isso não foi indireta, não, isso foi uma direta. Então, o senhor quer saber, em João Câmara existe sim. Na matéria eu fiz a pergunta. Agora eu estou respondendo, existe sim, em João Câmara, existe sim nepotismo. O nepotismo que está invalidando o poder dos vereadores fiscalizar. Eu não estou falando mal dos vereadores, eu estou dizendo que os vereadores têm família, muitos precisam, mas a lei é contra esse nepotismo cruzado. O que acontece? Aqui em João Câmara tem um nepotismo direto e tem um cruzado. O direto começa logo pela família do prefeito, empregada, é esposa, é filha. Então está tudo lá. Então agora eu estou dizendo, eu não estou perguntando, eu estou afirmando que João Câmara tem secretário. Esse nepotismo direto e o cruzado. Secretário, se você tiver mais, não estiver bem lembrando, refrescar sua memória. Quando você sair da sua sala lá na secretaria, lá na prefeitura, dê uma passadinha assim ao lado que você vai ver lá, irmão, familiares de vereador, o que é aquilo? Aquilo é nepotismo, Olha, eu tenho chamado a atenção de todos os municípios do estado do Rio Grande do Norte, principalmente das prefeituras da região do Mato Grande. Aí vem os vereadores de João Câmara. Eu quero chamar a atenção do povo também. Pelo amor de Deus, a política está chegando. Não pegue o seu voto igual a papel higiênico, não. Se você está vivendo aí em estado de miserabilidade, a culpa é sua. Não vote nesses indivíduos, não. Aí quando chega o período de campanha, o que acontece? É paredão e cachaça. Lata d'água na cabeça. E o povo esquece. Mal de Alzheimer, depois fica. Tá faltando medicamento, chama Paulo Santana e olha,
e a peia comendo. Vamos criar vergonha, vamos deixar de votar desses políticos que não lhe representam. Será que nós temos que chamar a atenção aqui direto e mostrar as problemáticas do município, de uma cidade como João Câmara? Aí vem o prefeito, da onde? O prefeito Vitor Hugo. O prefeito é o que está comprando os apoios do vereador lá de Cabedelo. E a gente está pegando essa matéria aqui porque isso é uma realidade em João Câmara, em várias cidades do Rio Grande do Norte. Eu quero aqui chamar a atenção a coragem do promotor, viu, de lá. O promotor, o senhor Ronaldo José Guerra. Ele foi lá e disse mesmo que, em detrimento do cabide eleitoral, que configura o nepotismo, o que está acontecendo? É, os vereadores estão, não estão mais fiscalizando. Muito obrigado pelas informações por causa do nosso Paulo, horário. Aqui, viu? Paulo, agradeço mais uma vez e quero dizer mais uma vez, não enganem o povo. Nepotismos, agente público, que tem familiares, isso é contra a lei. E isso está inviabilizando o poder de fiscalização da Casa Legislativa, em detrimento do cabide eleitoral. Como eles vão fiscalizar, senhor secretário, se eles estão todos com as familiares na prefeitura? Eles vão perder os cargos. Então, os familiares precisam, tudo bem, mas isso é contra a lei e nós não vamos se calar com isso. Então, era isso, Paulo, para hoje. E nós continuamos aqui firme e forte no batente. Rapaz, esses políticos da região do Mato Grande pegaram em merda, viu? Pode ter certeza, porque nós vamos, a partir do próximo, no início do mês, nós estamos mostrando aqui, tem muitas TV, é corrida de Covid, aqui é corrida de orçamento, Covid não, é corrida de orçamento. Nós vamos estar mostrando três prefeituras todo santo dia dos processos licitatórios desse povo e denuncie, se você tem vídeo, o vereador que não trabalhar, manda aí da sua cidade, número do WhatsApp do programa Espaço Aberto, tá aí, ó, 998541488, esse é o WhatsApp do programa Espaço Aberto.